Un pronto? Yeah. O quadrado. Porta. Porta. Maçaneta. Entrada. Antecâmara. Abrir a porta. Confinado. Antecâmara de confinado. Porta segura. Porta da entrada. Quarto secreto. Quarto secreto. Quarto secreto. Arrombar. Segredo. Quadro, sequestro. Porta dos segredos. Sequestro. A porta secreta. Porta secreta. Maré secreta. Maré de segura, fui eu. Não fui eu. Porta secreta. Não fui eu.